As fortes chuvas continuam aqui no DF e também em Goiás. Em Pirinópolis, a principal rua da cidade turística ficou alagada depois que o rio transbordou. Vídeos postados por moradores nas redes sociais mostram ruas alagadas. A água subiu acima da ponte e deixou parte da população ilhada. Vários pontos de alagamentos foram registrados. Ontem, a Defesa Civil da região emitiu uma nota de alerta com orientações para moradores e visitantes. Mas hoje a situação está melhor, segundo avaliou a Prefeitura. O Rio das Almas, que corta a cidade, ele transbordou, alagando um trecho ali da rua ao lado do rio. Mas tão rapidamente quanto essas águas subiram, elas também baixaram. Então desde ontem está tudo ok, né? Isso aconteceu devido ao alto volume de chuvas, né? Hoje, graças a Deus, não está chovendo aqui até o momento. E não houve, né, assim, grandes avarias, na verdade não tem relato de nenhuma avaria, nem de bens particulares, nem de equipamentos públicos. Esse morador também afirma que nesta quarta-feira o cenário é mais tranquilo. Ontem nós tivemos um susto na cidade, onde o alto número de chuvas ocasionou um ponto de alagamento na Avenida Beira Rio. Mas após uma hora, nós já estávamos com essa região totalmente sem água, já organizando para receber os turistas no final de semana. A Coordenadoria Municipal disse também que, por enquanto, a entrada de visitantes em pontos turísticos como cachoeiras, balneários e acampamentos durante o período de chuvas intensas está suspensa.